Olá, nós estamos aqui para falar para vocês sobre a importância de doar sangue e a gente quer convidar vocês para fazer esse lindo gesto, que é doar sangue sempre. É muito importante, o Hemorrio precisa muito dessa ajuda. Ele funciona todos os dias na Frecaneca, no centro, de 7 da manhã até as 6 da tarde. E você também, que nunca doou, tente essa experiência. Doar sangue salva vidas. É muito importante que a gente faça isso sempre. Vem com a gente. Venha.